Ô, rapaz, para isso, senhor. Para com essa conversa boba. Você fica falando quem matou Marielle. Então foi Jair Bolsonaro que matou ela? Coisa pior, você tem que procurar responder, rapaz. Quem matou o Toninho do PT? Quem matou o Celso Daniel? Quem matou as oito testemunhas? Quem matou o Eduardo Campos? Quem matou o ministro lá? Ou você não viu a denúncia que foi feita lá em Brasília, lá, daquela mulher lá, do que o Celso Daniel sofreu? Tudo por corrupção, rapaz. Vocês querem ligar crime de Marielle, com Jair Bolsonaro, rapaz? Para com isso, senhor. Para com isso. Vocês de esquerda não tem jeito, não, cara. Partido de esquerda aqui no Brasil não devia nem desistir, não. Devia ser crime. Só refrescar a sua memória, rapaz. Os mesmos ladrões, os mesmos criminosos que estão sendo presos agora, são os mesmos que foram presos em 64. Dilma, Lula, Zé Disseu, Zé Genuíno, tudo ladrão, quadrilheiro. Ou você não sabe que Dilma era assaltante de banco? Criminosa, vagabunda. Vocês queriam botar comunismo aqui e acabou, cara. Jair Bolsonaro não está sozinho, não. Quem trabalhou e votou nele, continua com ele. Nós queremos um Brasil melhor, rapaz. Nós não queremos essa podridão que está aqui dentro do país, não. Cheia de ladrão, cheia de canalha. Um país que não tem moral, entendeu? Olha esse partido do PT implantando kit gay, senhor. Querer falar que o menino, depois de 5 anos, que vai resolver se é homem ou se é mulher. Entendeu? Para com isso, cara. Para com isso. Esse povo do PT, tudo está metido em crime aí. Tudo que atravessa na frente deles, eles querem matar, querem ceifar a vida, senhor. Por que você não pergunta quem que mandou esse canalha furar Jair Bolsonaro? Por que você não pergunta quem que está pagando 4 milhões para defender esse canalha e agora está vindo com laudo dizendo que ele é doido? Para com isso, rapaz. Partido de esquerda é só roubo, só ladrão. Como é que você defende um ladrão? Fala para mim. Qual é a condição que você tem para defender um cara que é ladrão? Lula não viu, Lula não sabe. Pega o salário desse canalha, soma o tempo todo que ele teve na presidência, sem tirar um dinheiro para a caixa de fósforo e ver que é compatível com a riqueza que ele tem. A mulher dele, cara, faleceu, largou o patrimônio de 11 milhões de reais vendendo produto da Avon. A minha mulher vende produto da Avon que não dá conta de pagar talão de luz e de água. Olha a riqueza dos filhos dele. Em 8 meses o cara ficou milionário, ganhava 600 reais pagando bolsa de elefante. Deixa de ser idiota, rapaz. Eu tenho autonomia para falar que eu votei nesse canalha desse Lula 2 vezes. Enquanto eu votava e dava apoio, esse canalha me roubava. Vem com esse tititi aqui não, rapaz. Vocês estão chorando porque Jair Bolsonaro está tirando o peito de muito vagabundo que estava empregado aí, ó, recebendo dinheiro que nunca soube nem onde é que é o trabalho dele. Entendeu? Vocês querem, quanto pior, melhor. Nós queremos um Brasil melhor, rapaz. Nós não queremos viver nesse lixo, não. Observe, você vê as manifestações aí de esquerda. É mulher mostrando o peito, é descendo a bunda, é enfiando crucifixo no rabo, é mijando, é defecando na rua. Rapaz, que criação é essa que você teve? Destruindo as igrejas. Lula teve a coragem de falar que é melhor abrir um circo que abrir uma igreja, rapaz. Você já imaginou se fosse Jair Bolsonaro que tivesse falado o que ele falou lá no Rio Grande do Sul? Que a cidade era exportadora de viado? Para com isso, rapaz, acorda. Acorda, a quem você quer enganar? Enganar um cara de direita? Enganar um patriota? Enganar quem ama o país? Quem quer o bem pro nosso povo? Para com isso, cara. Gaspar Chaveiro, Paracatu, Minas Gerais.